Meu, Estamos aqui com o João Carlos, meu último paciente, 55 anos. Fale da sua experiência de hoje. foi muito boa, foi reconfortante. Eu tenho um problema, uma dor forte, crônica no ombro, e hoje estou me sentindo bem melhor. Do momento em que ele chegou aqui até agora, eu estou me sentindo bem melhor. A experiência é muito boa, tá? Eu comecei a ver alguns problemas que eu tenho na minha vida e que eu não estava enxergando, e eu recomendo. E com respeito ao bruxismo, que você rangia os dentes e agora está até sorrindo aí, ó. Tá bem melhor. Antes eu ficava assim, agora eu já estou bem melhor. Tá. João Carlos, eu fico muito contente com esse depoimento seu aí da dor crônica. Apesar de que agora está um pouco frio, você precisa É. também se agasalhar, né? Uhum. Eu agradeço muito o seu depoimento. E se você tiver que fazer uma recomendação, você faria? Como? Olha, eu recomendo pela experiência que ele tem e pelo que ele conseguiu me passar hoje. Em apenas 1 hora e meia de terapia. Apenas 1 hora e meia de terapia. Meu muito obrigado. Agradeço muito a você. Até o nosso próximo encontro. Até o nosso próximo Agradecido, João encontro. Carlos. Eu que fico mais agradecido ainda.